Pegou, primeiro arremesso. Primeiro arremesso. Aí, Rubia. Primeiro arremesso, ó. Esquinha nova. Tá lá. Aí, galera. Esquinha nova, presente de Natal. Primeiro arremesso do dia, 7:30. Tá aí, ó. Aí o peixinho, ó. Pevinha. Sai brabo, garoto. Vazou fora. Olha que rebojada bonita, ó, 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 tá atrás. Bateu e não pegou. Ó, oh, o balinho. Triquezinho. Bravo, bichinho. Robalinho aí, ó. Camarãozinho do Sumax. Fazendo efeito. Caralho. Ó a cobra aí, galera. Pegou. Uma traíra? Só é. Uma traíra. Porra, aí é sacanagem. Estrear a Bonnie com a traíra é foda. Trairinha. Volta pra vida, garoto. Pegou, biririca. Andar na ponta da vara aqui pra ver se essa não escapole. Não, pegou pelo meio. Biririca. Ah não, pegou por baixo da boca. Bonita, pai. Até que não é pequenininha. Eu achei que era menor. Aê, foi embora aqui. Aí, galera. Eu me sinto envergonhado de chegar num lugar que o pessoal vem pra pescar e nessa situação. Cheio de lixo.
caixa de isca, sacola, um monte de coisa. É brincadeira, né? Fazer o quê?